Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Wallace e sejam bem-vindos ao canal Android Games BR. Trazendo mais um vídeo aí de corrida pra vocês aí, rapaziada. Vou deixar o link na descrição aí, diretamente da Google Play, tá com acesso antecipado. E lembrando pra vocês aí, se querem jogar esse jogo, joguem sem internet, porque sempre fica aparecendo uma propagandinha chata, mas ele funciona de boa offline, valeu rapaziada? Tamo junto aí, segue o vídeo aí da gameplay.